moçada, gente boa. Hoje, Marcel Podcast, um dia mais que especial. Hoje é o dia de ficar gordinho. Já sou, né? Com as delícias aqui. Eu e o Armando Medeiros estamos aqui hoje na cozinha da Quitanda do Vizinho. Onde a galera prepara aqui o almoço do delivery para toda Maceió. A galera que vem estourando aí, conquistando o mercado culinário aí. As delícias estão por aqui, Armando. Cara, vamos conhecer, porque a barriga já tá como? Daquele jeito. Chegou aqui a barriga roncando. O cheiro tá maravilhoso aqui, galera. A Karine e a Silvana já tá aqui, já abusando a gente. Vixe, vamos comer logo, já tô com fome, né? Só podia estar. Vamos fazer satisfeita não. Vamos lá. Ó, gente, vem cá aqui, a galera todinha da cozinha. Esse são o pessoal que faz a comida boa. É isso aí, gente. Marcel Podcast hoje aqui na cozinha da Quitanda do Vizinho, onde eles fazem aqui o almoço para o delivery. Hoje vamos conversar com os empresários Karina e Silvan. É isso aí, é um prazer imenso para nós, eu, Chocolate, Digesto, estar aqui hoje nessa cozinha maravilhosa com um perfume maravilhoso. Daquele jeito. Ele tá dando um ronco aqui. Vai ter que experimentar, né? Vai ter que experimentar, com certeza. Agora vamos saber um pouquinho dessa história, desse projeto maravilhoso que é a Quitanda do Vizinho, diretamente feito por eles, os proprietários da Quitanda do Vizinho. Então, a Quitanda do Vizinho tem aí 20 anos já de história. Em 2016, nós começamos com muito cliente aqui na região ligava pra gente, que a gente já tem o delivery, então ligava querendo saber por que restaurante e tal estava fechado, se a gente tinha o contato de alguém e tal. Ou seja, o restaurante na época aqui tinha o hábito de fechar as segundas-feiras. E aí nós entramos nesse vácuo, porque nós já tínhamos a estrutura, já tínhamos o cliente, que é o principal. Entramos nessa onda aí de atender essa clientela. Então estamos aí há 6 anos. Começamos, vamos ver se dá certo, e com 3 meses a coisa já tinha dado mais do que certo, já era uma realidade. E estamos aí. É, agora, por enquanto, só delivery. Nós temos espaço, mas não está adequado ainda para servir. Tem cobrança dos clientes para que a gente comece a montar um restaurante físico realmente. Agora tudo acontece no tempo de Deus.